Então tá, né? Tá na hora de voltar. Carla, tá tudo bem? Tô sim. Só que o professor... Professor? Como assim tu voltou? Você nunca deu as notícias pra gente. É porque eu tava com vontade de voltar. Aí eu tive umas férias de 4 meses. 4 meses, professor? 4 meses? Exato, Levi. Agora, se me der licença, todo mundo vai passar. Vamos todos pra sala. Tá bom, né? Se você disse. Professor, você acredita que eu já tô com 11 anos? Que incrível, Levi! Eu sei, né? Parabéns, cara. Eu com 9 anos. Eu com 10. Eu com 7. 6. 8 pra mim. 8 pra mim também. Quer dizer, 9? 9 pra mim. Legal vocês, hein? Legal mesmo, cara. Parabéns pra todos. Verdade. Por isso. Ou será que a gente vai ter que passar mesmo? É óbvio, né? Venham comigo. Por que que eles têm esse fio de cabelo na minha bundinha, no meu bumbum? Enfim, vamos todo mundo pra sala. Deixa eu ir primeiro. Eba! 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 Ai! Eba! Eba! Ai! Ai! Você não vai vir, não? É bom. Deixa que eu vou. Tá bom. Eu vou pro último, tá? Beleza. Opa, opa, opa! Deixa eu ir próximo. Caramba, Vani! Desculpa! Vamos voltar! Au! Então só resta eu, né? Só resta eu, né? Enfim, vamos começar a nossa primeira aula de 2024. Como assim? Ah, vocês verão. Tamo indo, pro. Pode começar agora. Beleza. A nossa primeira aula vai ser assim. Caramba, mal comecei a aula e já tá acabando. Ah, não preocupa não, professor. A gente pode dormir aqui. Vocês podem? Mas isso aqui é uma creche, né? Vocês já estão crescidinhos. Ah, mas a gente pode ficar aí até quando acabar. Beleza. Até quando acabar esse 2024 e vem pra abril. Beleza. Se vocês dizem, beleza.
Ô, gente, cadê o professor, hein? Eu acho que ele pode ter faltado, cara. Como assim faltado? Ele sempre vem aqui. Mas foi de propósito, cara. Ele pode ter faltado. Pra mim parece uma verdade isso. Parece mesmo, amiga. Ô, será que o professor não vem, não? Talvez. Ô, cadê o professor? Ele não deve estar nem mais conosco. Ah, pois é, né? Ah, e o professor, ele não tá aqui, não? É, só pode isso. É, eu acho. Olá, criantitas! Mi nombre es Oni. Oni. Yo soy el profesor de substituto dele. E yo voy dar aula para vocês aí, ó. Que isso? Esse substituto falando, hablando espanhol do nada? Devi, isso não é engraçado! Oh, calma! Exato que ela disse. Portanto, sienta em tus lugares. Ah, não vale! Eu tinha que sentar com a outra, eu tinha que sentar com aquele! Não! Calados! Cállate! Yo solo hazte eso porque estás en orden cronológica. Pera, sério? Ah, é verdade, porque todos nós somos da geração alfa. Ok. Vamos começar la aula de hoy. Como vocês ficarán oblindo de... mi nombre es Uni. ¿Quién son de tus? Mi nombre es María, Beto, Melissa, Breno, Vanessa, Rodrigo, Natália, Gilda, Gustavo, Caio, Levi e Carla. Ok. Tus cumpleaños agora. 21 de novembro, 17 de agosto, 14 de janeiro, 27 de janeiro, 19 de dezembro, 26 de junho, 14 de setembro, 26 de fevereiro, 9 de fevereiro, 8 de outubro, 1º de abril e 28 de janeiro. Ok, mis cumpleaños es... Ay, caramba, carambolas, yo no lembro. Tudo bem, professor, é normal isso mesmo. Normal? Como isso é normal, yo? E tu, para de hacer esto. Esto es muy extraño. Estranjo. Ah, tá, desculpa. É pra eu ver direito. Tá bom. Melhor não brincar com essas coisas, mas... Tá, eu acho que é isso mesmo. Eu vou embora. Esse aí não é espanhol, não? Como que tu sabe? Yo soy de México! México, usted de plego! Ela tá certa, meu irmão. Graças a Deus, aquele professor substituto se foi. Para! Isso não é engraçado, não. Tá, desculpa. Vamos voltar a conversar, vamos.
todo mundo sabe que você não é o professor de verdade. Quê? Como sabes, ué? Porque eu sou professor deles. Não me diga! Não me diga! Quem és tu? Eu sou o verdadeiro professor deles, amigão. Agora vá! Não, pera! Itijos! Desculpa por ter faltado hoje, crianças. Ah, tudo bem, professor. Já. Não se preocupa com isso, professor. A gente tá bem, tá? É melhor não mentir, porque eu fiquei preocupado com vocês. Mas a gente ainda tá bem. Ok. Ok, sem enrolações, todo mundo pro lugar. Ok. Continuando nossa aula. Na verdade, vocês vão fazer um bolo pra mim semana que vem, tá bom? Pode ser? Porque meu aniversário é dia 22 de... Dia 22 de maio. Parabéns pra você, garota querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Aê. É assim que eu gosto, criançada. Criançada, eu tô no tédio. É sério? É, possivelmente sim. Já que vocês não estão já que vocês estão fazendo nada, vocês podem brincar lá fora. Iba! Vamos lá, pequena Maria. Eu tô meio cansada. Tô querendo dormir. É assim que eu posso viver uma noite bem injusta. Minutos depois... Eu sei voar! E eu não preciso de pular aqui com vocês! Seus bandos de bobalhões! Eu vou embora! Eu tô morrendo presente! Olha só, eu também não preciso de voar! Que isso, é dupla, hein? Não muito. Ah, é? Eu também posso me esconder! A gente consegue te ver! Olhos escuros. Acho que me deu doenças. Eu esqueci de voar! Tão bom que eu não preciso nem de pular com vocês também. Tchau!
Caramba, essas crianças não sabem respeitar. Cansei. Bom, crianças, é bom vocês terem dormido nessa noite, porque eu não consegui dormir por causa de vocês. Ah, qual é, professor? A culpa não foi nossa. Ah, tem certeza, Levi? Tá, eu tenho certeza. Não tenho certeza não. Mas eu acho... É porque a gente exagerou demais, né, professor? Meu Deus, professor, para de assustar as crianças que estão assistindo esse episódio. Ah, foi mal. Foi mal, crianças. Peraí. Então quer dizer que você vai parar de fazer a gente dormir? Talvez, possivelmente... Olha, professor, eu sei que isso é uma creche, mas eu já tô crescido. Eu acho que... Mas todo mundo já tá crescido pra estar numa creche. Mas eu perguntei? Perguntei? Não, perguntou não. Não perguntou nada. Enfim, boa noite, professor. Boa noite. Professor, quis dizer... Por que que todo mundo me confunde? Eu acho que não vai dar mais certo isso. Tá. Boa noite aí, Levi. Boa noite aí, Bento. Beleza. No próximo dia... Au! Já vejo que é quase 6 da manhã, pelo que eu vejo no meu relógio. Agora só falta escalar pra lá. Ai, doeu muito. Dessa vez foi seguro. Crianças! Bom dia, professor. Bom dia, Gustavo. Bom dia. Bom dia, Maria. Bom dia. Bom dia, Gilda. Bom dia. Bom dia, Natália. Bom dia. Bom dia, Levi. Ah, é de manhã, viu? Boa noite, Breno. Bom dia. Bom dia, Melissa. Bom dia. Quem falta mais? Bom dia, Vanessa. Bom dia. Bom dia, Bento. Bom dia. Bom dia, Carla. Bom dia. Bom dia, Rodrigo. Bom dia. E bom dia pra você, Caio. Especialmente você. Bom dia, professor. Ok, eu quero todo mundo nos seus lugares. Ok, todo mundo nos seus lugares? Sim, professor. Ótimo. Porque nós vamos para a igreja.
Igreja. Sim. E vamos ser guiados pelo Deus e Jesus. Aê, faz um tempinho que eu não vou nem pra igreja. Na verdade, um tempão. Nós também, Levi. É. Do mesmo jeito. Vamos lá. Ah, e a aventura e a próxima aventura começa na semana que vem. Ai. É, muito bem, crianças. Hoje é 30 de maio. Sabe o que, que é? Sabe que dia é tão especial? É, não sei. Dia de comer e ficar na cama o dia inteiro. É, jogar joguinho. Óbvio que não. É, hoje é um feriado. E estamos no feriado de Corpus Christi. Ah, sério? Sim. E a gente vai se teleportar agora. É, chegamos. Esse feriado é especial para nós mesmos cristãos. Ou seja, católicos e ortodoxos. E agora rezaremos. Ok. Deus, estamos aqui de novo. Dez horas depois. Sete horas depois. Quatro horas depois. Ok, terminamos de rezar o dia inteiro. E agora podemos voltar para casa. Isso! Essa oração foi muito boa. Para nós também. E até para mim. Para todos nós. Isso mesmo. Agora teremos que rezar mais ainda para o dia ser mais... E rezaremos mais uma vez. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confio a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Meu zeloso guardador, se a ti me confio piedade será divina. Amém. Amém. Ok, professor. Fala, Levi. Podemos ir pra casa agora? Bom, já que rezamos todas as orações, podemos sim. Eu tava querendo tirar um cochilo. Eu também. Todos nós também queremos. Ok, então retornaremos a casa muito brevemente. Crianças, já que terminamos de rezar, é óbvio que a gente vai para casa.
Nossa casa vai ser aqui agora. Não, você de novo. É claro que sim, papi. Eu não vou falar nada não, tá bom? Isso, fala nada mesmo não, porque eu vou querer roubar tuas crianças. De jeito nenhum, eles têm pais. É óbvio. Que não. Ah, não mais. Porque eu também roubei eles. Você vai ter que aprender uma lição. Lição o quê? Eu tenho 58 anos. Não tem como você me dar uma lição. É óbvio que tem. Óbvio que tem. Óbvio que tem. Tem não, tem não, tem não, tem não. Ok, se não quer uma lição, então eu mesmo vou te dar uma lição mesmo assim. Não, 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 não. Vai ficar aqui presinho, aqui ó. Vai ficar presinho. E eu não vou soltar de jeito nenhum. Me solta, me solta. Não. Solta. Não. Já disse que... Não! Que cara chato! É, podem vir aqui, criança. Ok, já chegamos. Isso. Agora, hoje vai ser uma aula especial. E qual é a aula especial? Vamos aprender sobre meio ambiente. Eles não vão escapar de mim. O que? Você de novo? Exatamente. Agora eu quero que você faça o seguinte. Não vou fazer. Você sabe que eu te odeio também. E eu te odeio também. E você é melhor você liberar os pais das crianças da cadeia sua. Não tinha. Ok, então é isso, né? Crianças, peguem ele e se afaste de nós. É melhor fazer isso. Não, não, Breno, é melhor fazer isso, sabe por quê? Porque eu sou mais velho da creche. Até que eu sou mais crescidinho que todos vocês. Ô, pare de falar mal da gente. Mas é verdade. Não é. É sim. Não é. É sim. Não é. Chega! Levi, pode jogar ele. Sério? Tá bom, obrigado, Breno. Aí, professor, eu fiz o necessário que o senhor pediu. Obrigado, Levi. É, de nada, de nada, de nada, de nada, de nada. Ok, enquanto isso, a gente vai falar sobre meio ambiente. Não, eu vou deixar pra... Quando vocês entrarem no sexto ano. E eu já tô no sexto ano, viu? E eu já sei todinho sobre meio ambiente. Tu esqueceu uns 3 segundos, né, Levi? É, faz sentido. Então tá bom. Então eu te aguardo, crianças, no próximo episódio, na quinta-feira que vem.
crianças. Peguem-lo. Não, pera, não. Chega de ataque, por favor. Chega de me atacar. Eu sou o professor de vocês também. Ah, duvida. Duvida de mim mesmo? Está na minha frente, não está? Não. O que tu tá fazendo? Tu sabe muito bem. Não. Não, está violento agora. Crianças, eu tenho um anúncio especial. Diga, profe. Acabamos de derrotar um inimigo nosso, que não é de Deus, que me trocou também. Então, podemos fazer uma comemoração especial. É o que eu gosto mais de ver. Bom, agora que eu anunciei, vamos preparar pra gente voltar pra sala. Ok. Caramba, eu mal consigo tô posição direito. Ai, o que? Pra que isso, Betinho? Desculpa. Opa. Aqui, profe. Isso, perfeito. Vamos lá. Ei, espera por mim, pessoal. Então, criançada, teremos mais uma aula aí. Pera, não temos ideias de aula? Não temos? Boa! Não temos mais ideias de aula, crianças. Acho que vamos ficar só no tédio mesmo. Até pra pensar, temos que conseguir. Caramba, pior que eu não consigo nem pensar mesmo. Eu tenho que ter mais uma ideia para começar mais uma nova aula. Senão, é só puro tédio hoje. Não consigo nem pensar nada. Ah.
agora evoluir pra isso. Pra isso. Carambolas. Essa creche deve ser muito ruim agora. Ah, qual é? Não deve ser tão ruim não, Levi. Por que não? Porque é muito bom. E? Muito bom. E? E o que, caramba? Mais nada. Breno, você acha que essa... Será que essa creche agora tá muito estranha? Ultimamente sim, Bongo. É Beto. Eu não me chamo mais de Bongo. Eu acho que eu devia ir lá. Eca, que cabelo fedido. Não enche, por favor. É, crianças, acho que hoje vai ser puro tédio mesmo. Vamos dormir até pensar. Ou sonhar também. Se eu fosse vocês, eu ia fazer isso agora. É, vamos. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa tarde. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Crianças, sabem de uma coisa? A gente não precisa mais de aulas, já que as férias já tá chegando pra todos vocês. Eba, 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 eba! Isso aí tá suave. Férias é a minha época favorita. É? A minha também. É isso aí. Finalmente a gente vai poder descansar de novo. Não é mesmo? Não é mesmo? Não é mesmo, maninha? Sim. Ok, pode continuar. Ok, se vocês dissem. É melhor continuar mesmo. O que eu tava tentando dizer é que a gente vai ter que dar um descanso pras aulas. Ou seja, um descanso melhor. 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 Ah, pera, o que que disse? Tem razão. Eu concordo com a Manuela. Ou seja, a gente vai ter que dar pelo menos... Três semanas de descanso. Pera, a gente vai ter descanso eterno? Não, descanso eterno só pra vocês do que vem. Ah, tá. Beleza.
Nossa, eu tô mesmo doidão pras férias. Todo mundo aqui tá leve. É, até eu quero ficar na minha árvore de novo. Ho, ho, ho. Eu também quero. Eu até concordo. Ah! Ah, ah, ah! Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Eu já tô querendo mesmo descansar. Eu também! Eu também! Eu também! Eu também! Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Nossa, Bento, que chato, viu? Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Eu também! Eu também! Eu também! Eu também! Eu também! Eu também! É, foi o que eu quis dizer. E eu também! Todo mundo quer! Vamos ter paz e confiança, ok? Paz e confiança. A gente vai ter que ficar deitado pra sempre? Sim, até as férias voltarem. Ok. Tá. Tá. E ah não, a gente fica de cá e vocês dois de lá. Ok. É sério que a gente vai ter que ficar mais tempo aqui? É exatamente assim, Bento. Ah tá, beleza. É melhor esperar um pouco para que o sinal toque. É exatamente isso. Poxa, também. Até eu. Calma aí, irmãozinha. Já já o sinal toque e você vai poder descansar de novo. Calminha aí. Faz tempo que eu não consigo nem tomar um descanso. Ué, mas vocês tomaram descanso lá no ano passado, no final de ano. Ah, é verdade. Ah, pois é. Eu acho que não vai dar dessa vez. Por que não? Por que não, mãe? Tá, entendi. Poxa, mas eu também, né? É claro, né? Oh, a gente não pode brigar porque... Vai que a gente tem a harmonia entre nós? É, pois é, pois é. Que carambas que você tá mastigando? Ah, nada, é porque minha boca não consegue parar de... Sabe? Entendi. Calma aí, crianças. Ainda falta menos de um minuto para que o sinal toque. Perfeito! Pois é. Ué, é melhor a gente ficar vendo o relógio, né? Pois é. Férias. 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 Aê, caramba! Podem ir, crianças! Aê, valeu, professor!
Como é muito bom descansar. É isso mesmo. Será que eu ainda brilho no escuro? É, provavelmente sim, ainda. É, confia em nós, parceiro. É. É ótimo tirar um descanso de férias. Graças a Deus. A gente poderia fazer o que a gente quiser sem ter que ir na escola todo santo dia. É isso mesmo, amigão. Pois é. Ah, e vocês acreditam que a minha irmã, ela acabou de vir aqui? Sério? Sim, cara. Que legal. Ah, e meu primo também tinha voltado com ela. É bem mais legal ainda, cara. É melhor que a gente tem que conviver. Exato. É... Amiga. Oi. Será que não dá pra matar a aula sempre? Acho que não. Por que não? Será? Eu também quero saber muito. Porque não dá. Eu sei, na verdade eu já entendi. Eu também. Mas, por exemplo, não era pra a gente ficar tomando descanso todo dia? É, podia ser muito mesmo. Eu concordo, eu também, e eu também. Eu também concordo, eu também. Aqui, ó, a gente também. É, pelo menos a gente já tem um pouco de esperança ainda. Será que eu ainda não consigo mais dormir? É, tem gente que ainda precisa de dormir, até eu. É isso mesmo, pra parar. Pois é, eu também. É, eu também ainda preciso dormir perto dos meus manos. Pois é, eu ainda preciso dormir também. É, eu ainda brilho no escuro. Mas parece que eu também tô perdendo o brilho. É.
Eu não quero perder o brilho. Beleza, se ele quer dormir. Beleza. Não, pera, o que é aquela coisa aí? Eu não sei como que desliga esse troço. Fica assim não, tá? Continua. Aí a gente clica de novo. Não dá pra demorar, não. Não dá pra andar rápido, não. Ô, caramba, calma. Eu preciso da minha mesinha. Legal. Legal, legal. Tem como rodar mais coisa, não? Acho que tem. Aí, ó. Quadrado. Hmm.
Aí, galera, vamos todos assistir. É, bora, bora! Isso! Ai! É, vamos ficar assim mesmo, assim. Tem que ir até ali. Vamos, agora só falta nós. É isso mesmo. Galera, falta pouco para elas chegarem. E a gente tem que fazer alguma coisa para que as férias, já que as férias estão acabando. É. Pô, é verdade. É verdade isso. Tamo no tédio, galera. É. Isso mesmo. Por que que a gente não fica unido até que o professor volte? É verdade. É, eu também. Pois é. A gente tem que ficar unido pra sempre ainda, né? É verdade. Não dá pra fazer isso, não? Sei lá. É. A gente não tem muita coisa pra fazer aqui, não. Pois é. Galera. Oi. Não dá pra gente fazer nada mesmo, não? A gente vai ter que ficar aí toda hora. Até que as aulas voltem. É, exatamente. Poxa, que pena. É uma pena mesmo, viu? Já que a gente não tem quase pra fazer nada. Pois é. Pois é, pois é. Mas será que a gente literalmente fica aqui por tempo demais? Acho que sim, Bongo. Mas será mesmo? É verdade. Ô, galera. Que é isso aí lá no fundo? Um celular antigo.
obrigado. É, a gente fica aqui até o professor chegar. É. Não, pera. Que é aquilo aí? Ai, desculpa, não tô tentando me posicionar direito. Ah. Quer saber, eu acho que é melhor deitar mesmo. Silêncio! Porque eu vou Por favor, me dá mais suas aulas. Por favor, faça mais aulas comigo também. Eu quero é só dormir, caramba. Faz mais aula pra nós três. Isso aí, faz pra mim e pra minha irmãzinha também. Isso aí, pra mim também. Aê, caramba, aê, caramba. Mais aulas! Calma, crianças, eu sei que vocês estão ansiosas pra me ver mais uma vez. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer aula agora. Tan, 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 pan, tan, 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 beleza, doin, doin, cheguei, opa, aí pronto, beleza. Vamos começar essa mais uma aula. E depois encerraremos. Fazem assim, ó. Não precisam ter vergonha, crianças. É só fazer igual o que eu tô fazendo agora. Alguém? Beleza, então vou acabar com essa aula aí, pelo menos. Não! Crianças, hoje é mais uma aula especial. E o que é então? Hoje é dia de hoje é dia de Santa Badia. Dia Nacional de Santa Badia. É.
Por isso que a gente tem que ir lá. Mas não fica na igreja? Infelizmente não podemos ir mais, Levi. Ah, tem uma solução que eu sei. Venham comigo, crianças. Bom, crianças, existe um clipe especial de Smilinguido. Já escutaram? Já ouviram falar de Smilinguido? Ah, sim, eu já. Eu também. Smilinguido é um desenho cristão. É um desenho cristão bem antigo mesmo. Muito antigo. É, vou até dar um play. Jesus deixou toda a sua glória. Veio ao mundo como homem pra nos salvar. Viveu aqui e conheceu nossas dores. Mas tudo ele sofreu e venceu em nosso lugar. Pra nos mostrar que o Criador, o único Deus, nos ama e deseja restaurar. Seu perdão vai além do céu, nenhum monte é tão alto, nenhum vale tão profundo como o amor do nosso Deus. Grande, tão grande, alto, tão alto, fundo, profundo, é maior que o mundo, mas é pequeno, cabe lá dentro do coração de quem se entrega ao Salvador. Você mandou muito bem dessa vez. Pois é, a gente gostou muito desse videoclipe. É, Deus é o nosso guarda. Sim, e muito. Todos amamos o Jesus. Amém, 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 amém. Para todos. Às vezes eu penso, qual que é o sentido de ser professor na educação infantil? Olha, isso é bem simples, cuidar das crianças, é claro. Ou será que não é só isso também? Ou será que eu posso ter esquecido de outras coisas também? Ou pior, ou será que eu só lembro desse lema?
Tá. Chega de enrolação. Miau. Beleza. É melhor eu passear enquanto eu não falo nada. Acho que eu devia passear mais um pouco até chegar a hora de dormir. Acho que eu não deveria entrar de novo. Será? Lá vai. Três minutos depois. Pronto. Eu acho que eu devia parar. Eu já atravessei um loop inteiro. Já corri também. Agora o que eu mereço agora é descanso. Antiga casa, pura boa casa. Continua no último episódio da segunda temporada de Sunrise Friends. Isso mesmo, crianças. Hoje será nosso último dia esse ano. Por quê? Por que disso? Bom, esse é o nosso último dia aqui em 2024, esse ano. E voltaremos só no começo do ano que vem, 2025. Crianças. Já vocês não são mais crianças mais. Vocês já... já estão na escola estudando. Vamos logo acabar com isso. Eu só quero viver minha vida normal de novo. Ei, pessoa, você tá bem? Pior que não. Tô bem não. Parece tá meio fanto. É fanho que se fala. Ah, tá, foi mal. Mas tudo bem, né? O que importa é que vocês estão quase alcançando o ensino médio. E
Vocês vão ter que sair da creche ano que vem. Eu amo essa creche. É a melhor creche que eu já vi na minha vida. Pois é, eu também. Ah, bom, eu não precisava disso. Bom, já que todos vocês me amam tanto e me apreciam meu trabalho tanto, porque... deixa pra lá, eu não tenho nada o que falar mesmo, né? É, crianças. Opa! Acho que vamos fazer o nosso último passeio. Venham comigo. Venham, crianças. Tá, né? Vem, galera. Vem. Ó, galera, só vale um de cada vez. Porque senão todos nós vamos cair. Eu não quero isso de mim. Ai. Ai. Ah, ah, como é que eu volto? Bem. Bongo, aqui, pega na minha mão. Agora só falta nós. Uia! Vamos voar. Ah, vamos. Tá. Mas só uma vez. Ué! Vem! Pá! É, agora só nós duas, amiga. Só falta nós duas. Agora todos vamos olhar ao pôr do sol. Todos vocês. Isso, você tá bem, Caio. Você quase me chamou de Zacarias, que é o nome do meu irmão. É, foi mal. Vamos todos olhar ao pôr do sol. E Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, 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 amém. Te amamos, professor. Você é o nosso professor preferido. E eu concordo. Eu também, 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 eu também. Eu também amo todos vocês, crianças. Mas agora só quero ver o que vai dar no ano que vem.